Dia a dia rural. Oferecimento Eprinex Puron. Sua opção na terminação. O único carência zero. Isactran. Rapidez e potência contra a doença respiratória bovina. Bom dia, amigos de todo o Brasil. Bom dia para você que acompanha a programação do Terra Viva, o canal de quem planta e cria, a partir de agora para o nosso Dia a Dia Rural, que tem conversa franca com Reginaldo Morikawa, presidente da AVAL, Associação Brasileira da Avicultura Alternativa, para falar da nova norma da ABNT que regula a criação do frango caipira no Brasil. Assunto de primeira com Cristiano Menezes, pesquisador da Embrapa e conselheiro da Associação Brasileira de Estudos das Abelhas, para falar do projeto de educação ambiental para a preservação das abelhas. Notícias, reportagens, vamos juntos com o nosso programa, com destaque para o agronegócio até a uma da tarde. Obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. Eu sou Otávio Sesc Júnior. Obrigado por escolher o Terra Viva, o canal de quem planta e cria, para o dia a dia rural desta segunda, 12 de outubro, feriado de Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil, e também o Dia das Crianças. Nosso programa começa agora. Abrindo com o nosso assunto de primeira. Recebendo Cristiano Menezes, pesquisador da Embrapa e conselheiro da Associação Brasileira de Estudos das Abelhas, para um projeto de educação ambiental voltado para a preservação das abelhas. Bom dia, Cristiano. Obrigado pela presença aqui no nosso programa. Bom dia. Eu que agradeço. Agradeço a oportunidade de estar falando um pouquinho das abelhas.